vocês. Estamos aqui para mais um vídeo, pessoal. Um vídeo daqueles que todo mundo gosta. Passeios, né? Né, Isabelle? Sim. E fala aí pro pessoal pra onde é que nós estamos indo. Isso, a gente tá indo pra praia, né, nós vamos voltar naquele morro lá onde a gente foi, a gente vai fazer uma gravaçãozinha melhor lá, vamos passar o dia lá, vamos comer, fazer uma cesta de frutas, né, e as meninas também aqui já tá tudo no ponto, dá um tchau aí. Oi, gente. Olha aí, pessoal, a gente, mais uma viagem de bike, né, a gente... As bikes aqui, ó. Nosso carro, meu carro. Dele. Aí, pessoal, a gente deu uma paradinha aqui para comprar uma jaca, né? Sim. Vou mostrar aqui a jaca, ó. Eu acho que eu vou levar essa daqui. Não, tá muito maduro. Tem uma aqui bem bonzinha. Não sei se é essa. Acho que é essa. Passa dali, né? Olha aí, gente. Coisa boa aqui, ó. Comenta aí quem é que gosta de jaca. Essa jaca aqui tá R$12 cada uma. Como eu amo jaca, né, eu não posso deixar de passar a oportunidade, né? Jaca é jaca, né? Pra quem ama, sabe que é bom, a fruta é boa e toda vez que a gente tem uma oportunidadezinha, a gente compra, né? Até porque não é muito, né, fácil, né, de se ver, né? Jaca. Deixa eu mostrar aqui a mamãe aqui, o louco da mamãe. Manda um oi aí pro pessoal. E aí, gente, vamos pra mais uma aventura, né? Vamos aqui logo escolher nossa jaquinha pra nós ir. Bora. Amor, essa aqui tá bem durinha. Pois assim é. Não, ali, ó. A gente olha direitinho. Na verdade, a gente bate assim, né? Pra saber, né? Assim? É, eu vejo que o pessoal bate. É. Só que essa daqui tá durinha, não tá do jeito que eu gosto. Deixa essa daqui. Aqui, ó, seriguela. Seriguela aqui tem muita. Olha aí, gente. Quanto é que tá a seriguela? Olha aí, essa é jaca. Eita, meu Deus! Mostra aqui, Ellen. Pitomba, quem gosta de pitomba? Olha o tanque aí no chão! Galerinha, comenta aí quem é que gosta de pitomba, galera! Vamos pegar um saquinho. Mostra aqui, mãe! Olha o taco, pessoal. Aí, ó, ali, ó, mais ali, ó. Tem no chão. Oi, gente. Bora comer pitomba. Bora comer pitomba, meu irmão. Tamo. A gente deu uma paradinha aqui, galerinha, pra tomar uma águazinha e ajeitar o pneu da bicicleta da nossa outra bike que rasgou. Aí a gente vai ter que trocar o pneu, mas já tá bem pertinho aqui da praia, graças a Deus já fizemos o percurso todinho. Agora é parar pra tomar uma águazinha, né? Estamos aqui na oficinazinha aqui, ó. Então é isso, gente, nós estamos descendo aqui, que é a paisagem para vocês, ó, paisagem bem bonita, olha aí as meninas, ó, agora nós vamos ficar por aqui, desce aqui, ó, lugarzinho aqui especial, né, gente, e é só maravilha. Tô vendo. Então, gente, estamos aqui, né? Olha aí a Isabelle tomando banho na água, né, Isabelle? Tem peixe aqui. Tem. Como é que tá essa aguinha aí, hein? Tá, não pode ir pro fundo, tá bom? É pra ficar só aqui no raso, tá certo? Beleza? Eita! Aí, gente, ó, só nós, não tem ninguém, graças a Deus.
Ali a Vitorinha. Ali é a patroa. Dá um tchau aí, gente. Dá um tchau aí, amor. Tá escuro. Não é no sol não que pega bronze. Aí mostra aqui, pessoal, pra vocês, ó. Olha a linha. A paisagem aqui, pessoal. Não tem nada no mundo que pague, né? Uma paisagem dessa. Diretamente com a natureza, com a família, né? O mais importante é estar bem com a família e natureza. Diz aí se tem coisa melhor. Tava dizendo, tem coisa melhor que a gente estar em paz aqui com a natureza. Só nós, né não? Chega e traz uma paz, né, pra gente, né? Uma energia boa, né? Uma conexão com a natureza que é indescritível. Olha aí a cor dessa água. A gente olha pra cá, olha aí essa paisagem, coisa mais linda. Agora a gente vai bater uma boquinha, né, gente? A gente chegou tudo com fome. Agora a gente vai almoçar. E daqui um pedacinho a gente volta de novo. Bora, meu povo, almoçar. Aí, pessoal, a gente... Uma farofinha, que aqui tem um pedacinho de peixe. De lagosta. Aqui é mais peixe. E, amor, essa imagem aqui, ó, tá linda, amor. Água azul lá atrás, ó. As meninas brincando ali, ó. Diz aí, gente, se não é um pedaço do paraíso aqui, ó. Ou... pedaço do paraíso não, aqui é o paraíso, olha aí. Eita, vocês que estão aí no Paraná, em Minas Gerais, né? Ou em São Paulo. Pessoal aí que tem vontade de conhecer Fortaleza, né? A nossa cidade maravilhosa, Terra da Luz. Tá aqui, pessoal. Um paraíso aqui, ó. À sua disposição, na hora que você quiser vir, tá aqui, ó. Você não paga nada, é tudo de graça. Você só gasta o que você vai comer, né? No nosso caso, a gente trouxe de casa, a gente fez. Por quê? Porque eu tava querendo fazer aqui, só que eu não sabia como era que ia estar a maré, né? Eu também não trouxe nada para pescar. Então a gente já fez em casa e já trouxe. Peguei umas frutazinhas, né? Cozinhamos ovos em caipira, mostra aí. Ovos em caipira, banana, peixezinho frito. Farofinha. Um suco. Um suquinho. Suquinho de tangerina. E a gente veio preparado, nosso piquenique vai ser para passar o dia, pra gente. Passar o dia. Pois é, então, já que vocês não podem estar aqui, a gente vai curtir por vocês, beleza, gente? A gente vai mostrar tudo ao vivo pra vocês. É sim, um abração aí a todos, obrigado a todos vocês que estão aí fazendo parte do nosso canal. É por vocês que a gente faz esses vídeos com muito carinho, com muito amor, né? E um abração aí a todos, obrigado por fazer parte do nosso canal, né? Não é isso, amor? É sim, gente. Tchau, galerinha, até daqui um pedaço, vamos bater uma boquinha aqui agora, valeu! Bora, galerinha, servido, um peixezinho, uma farofinha de calabresa, um arrozinho. Cadê o ovinho caipira? Tá aqui o ovinho caipira. Pois é, meu povão, vamos lá almoçar com a gente. E daqui pra mais tarde tem mais coisa legal pra gente mostrar pra vocês, beleza? Olha aqui o que vai ser a sobremesa, ó. Eita! Cadê, irmão? Mostra aqui. Oi, galera. Acabou de pegar, gente, olha. Vou pegar aqui, ó. Isabelle. Olha aí a mão dele, ó. Quero pegar. Grandão, viu? Ele é lindo. Cuidado pra não pegar no dele. Vamos tentar pegar mais. A gente fazer um caldeiro. Ele tava assim, ó. Vamos ver se eu consigo pegar mais, né? Vamos lá. Se eu conseguir pegar mais, a gente leva. Se não... A gente solta, né? A gente solta, né? Pro bichinho sofrer um pouquinho, né? Só sei que aqui dá um caldo, não dá não, pessoal? Dá sim. Solta aí. Ai, meu Deus! Uau, olha o tamanho! Olha o tamanho, galera! É grande, né? Joga água nele, Isabel! Pra pegar, gente, é assim, ó! Ó! Aqui, ó! Ó!